Very good. Fantastic to be here with you. One more day a week now. We have the Mondays too. Galera, vou dar uma lida aqui nos comentários antes da gente começar, né? Lembrando que eu sempre dou um tempinho pra galera chegar. Geralmente a gente começa ali às 10h15, a aula de quinta-feira, hoje. Aliás, eu acho que tá ali como 10h20, tá errado, gente. Deixa eu só corrigir. Ficou bem bagunçado agora, deve estar estranho vocês lendo ali que a nossa aula começa às 10h20, né? Deve estar bem bizarro. Agora, ok, fantastic, very good. All right, let me read the messages here. Boa noite, Rui Sara já está por aqui. Rafael, good evening, how was your day? It was good, very good. Good evening, everyone. Chris, Amanda, Aline, everybody. Jane, Thalia, Thalia para os íntimos. Já ia tirar ela more hair do curso. Achei que não ia ter mais live. Não, gente, foi catastrófico. Que daí eu tentei ligar a live e aí não dava. O sistema travou. A câmera não estava mostrando o vídeo, só tava mostrando o áudio. Foi desesperador, assim. Tanto vocês podem ver que o fundo aqui tá ruim, tá mais escuro hoje. Tá bem complicado, mas tudo bem. Para a live de quinta-feira já vai estar tudo perfeito com toda certeza, tá? Don't worry, everything is gonna be alright, my dear friends. Ok? Messages here. Manda um salve para mim. Quem falou manda um salve para mim aqui? Me manda um salve, professor. Sara, kiss in your heart. Sara from Salvador. Aqui tudo ok. All right here. Tá tudo ótimo. Good. That's okay for me. Hello, cheguei. Hello, Rui. Let's get started. What's up, Adriel? Welcome. Galera, uma pergunta. Quem aqui tá na minha live pela primeira vez? Diz aí, por favor. Alguém aqui é novato hoje? O seu Pierre, Claudinei. Sara, você quer um salve de novo? Eu já mandei. Crescer é um processo. Great sentence, great sentence. Bom, galera, bem-vindos à minha live, né? Eu vou dizer as minhas porque eu espero que você participe de mais lives aqui comigo. Galera, seguinte, por que que tá acontecendo essa live de segunda-feira? Vocês estão acostumados a ter live comigo no domingo às 21 horas, vocês estão acostumados a ter live comigo na quarta-feira às 3 da tarde, e vocês estão acostumados a ter live comigo na quinta-feira às 22 horas. O que acontece é, a partir dessa segunda, teremos uma live na segunda-feira também. Inicialmente, serão 12 lives, serão 12 segundas-feiras, porque a gente vai retrabalhar o que fizemos com esse livro aqui, do Roubo da Mona Lisa, via Instagram. O que acontecia com o Instagram? Eu tinha que colocar a câmera virada para o livro e bagunçava bastante, o pessoal perdia o foco, aí não conseguiam ler, embolava todo o meio de campo. E a galera pediu, e o que eu resolvi fazer? Então, aquelas 12 aulas que nós tivemos via Instagram, a gente agora vai ter aqui via YouTube. Então, essa live, ela não é só uma live, ela é uma aula. Nessa aula, você vai praticar o listening, o speaking, o reading e o writing. Peraí, Rui, vai ser uma aula mesmo, então? Essa é pra galera que não me conhece, que não, que tá chegando agora aqui na live, tá? Sim, é uma aula que você vai realmente praticar todas as habilidades do idioma, tá? Todas elas, as quatro, e no final você vai ver o quanto você conseguiu aprender dentro dessa aula, tá? Então preste bastante atenção, muito importante estar aqui dizendo já, ó, get your papers and pen, galera, é uma aula, então você automaticamente vai ter que fazer anotações. Então é sempre bom você ter papel e caneta na mão para não perder nada do conteúdo, certo? Mais algumas mensagens aqui. Ao vivo sim, mas tenho retomado as lives gravadas. Ok, gosto muito das suas aulas, professor. Show de bola. Puxa, professor, eu queria ir em Curitiba só para te dar um abraço. Sara, venha. I'm here. I love receiving my students. I love when students come visit me. I receive them here in my house, in my office. It's going to be a pleasure.
Pretty amazing, very all who good, fantastic. Turma, bom, tá com um delay grande hoje, assim, consideravelmente grande, entre o vídeo que eu tô vendo gravar aqui, porque eu tô com duas abas, uma delas é o vídeo que vocês estão vendo, então tá tendo um atraso considerável, tá? Então, I'm so sorry for that, vamos tentar consertar isso pra próxima, mas vamos lá, Titi. Pierre, sério? Congrats, teacher. You've reached 4,000 subscriptions. Really? Cara, não tinha percebido. Sério? That's a special moment for me. Let me check. I gotta check this. Wow. Let me see. I have to see this. 4K? I'm very excited. Yeah! Yeah! 4,003 subscriptions in my YouTube page. Thank you so much. Thank you so much. Galera, eu agradeço a cada um de vocês pelo esforço que vocês fazem aqui comigo. A galera me ajuda demais. Eu sempre peço, e eu sempre tenho retorno disso, né? Quando eu peço para que vocês me ajudem a divulgar o trabalho, vocês sempre colocam lá, postam no Instagram a foto da live, fazem comentários sobre a live. Então eu sou enormemente grato a vocês por isso, e é por isso que tem crescido, por isso que eu bati esses 4 mil seguidores no YouTube. E cada vez mais a gente vai colocar mais conteúdo aqui para vocês, mais coisas para que você possa aprender mais inglês. Muito obrigado de coração, mesmo, mesmo, mesmo. Eu não sabia realmente, eu acabei de vir aqui por causa do comentário do Pierre. Ele comentou aqui que eu tinha alcançado os 4 mil e para mim foi surpresa. Realmente, I'm so very happy. Agora, tem uma coisa que tá me deixando triste, ó. 22 pessoas assistindo, 12 likes. Tá faltando 10 likes aí. Ou sai 10 da live ou 10 curtem a página. Vamos lá. Turma, o like ajuda muito no canal. Eu agradeço demais se vocês deixarem esse like. Thank you so much. If you like my job, show this pressing the like button, please. Tem que ter 1 milhão de inscritos. Isso sim. Valeu, Amanda. Valeu. Vai acontecer, Amanda. Com esses alunos maravilhosos que eu tenho, que cada vez ajudam mais, vai acontecer. Pessoal, aqui embaixo você tem uma opção de compartilhar a live. E esse compartilhar a live você pode compartilhar em um monte de lugares. Então, se você puder, please, clica lá, compartilha a live. Você pode criar, você pode pegar essa live e compartilhar no teu Facebook, você pode compartilhar ela pelo teu YouTube. Então, se você puder, por favor, chama a galera para o pessoal chegar até aqui e aprender um pouco mais de inglês. I'm here for you. Thank you. Muito bom, hora de trabalhar então, galera. Let's get started. Let's get started. Bom? Tell me something. Quem daqui está acompanhando as aulas do roubo da... Ou melhor, a maioria eu sei que tá. Galera, quem não teve as aulas do roubo da Mona Lisa ainda? Marca aqui. Ah, eu ainda não assisti as aulas do roubo da Mona Lisa. Para saber quantos vão começar hoje o processo de aprendizado. Rui, põe o texto na descrição para a gente copiar. Thalia, põe sim. No final eu coloco lá. Eu não sei se eu consigo editar agora. Eu realmente não sei se a gente consegue editar isso aí agora. Eu vou tentar, peraí. Deixa eu tentar fazer isso já. Para ver se eu consigo. Hold a minute. Vai que dá. Deu? Me digam aí se deu. Yes, it worked. Fantastic. Amazing. Brutal. Então vamos lá, turma. Bora começar. Yes, you deserve to have 1 million subscribers. We will get there. A gente vai chegar lá juntos. Eu conto com a ajuda de vocês para isso. Thank you so, so, so much. Bora lá trabalhar então, pessoal. Todo mundo pronto? Bom, como vocês já sabem, o andamento aqui, em um primeiro momento, eu vou deixar o texto aqui durante
um minutinho e meio, 2 minutos, para que vocês leiam esse texto, somente leiam, não precisa fazer nada, é só dar uma lida, e se tiver palavras que você não conhece, paper, pen, jot down the words you don't know. Anota lá todas as palavras que você não conhece desse texto que vai aparecer agora aqui para você. Vamos lá? Vocês têm 2 minutos para dar uma lidinha nesse texto. Go ahead. Bom, turma, nesse momentinho, enquanto vocês vão lendo, eu vou ficar meio quietinho aqui, né? Meio sem fazer muita baderna. Aline Santos, bem-vinda, Aline. Eu espero que você curta a aula, com certeza. Você vai aprender muita coisa na aula de hoje. Lembrando que nesse momento vocês têm um tempo só para ler. Gente, eu estou repetindo porque eu sei que tem gente que acaba entrando. Então é só para a galera não ficar perdida aqui, tá? Dá uma lidinha no texto aí. Anota as palavras que você não conhecer, porque você vai aprender todas elas hoje. Uma coisa bastante importante... Comentário super importante, na verdade. Pessoal, as aulas de quinta-feira são às 22 horas. Muitas pessoas dizem que é muito tarde esse horário. Então, a live de segunda-feira eu coloquei para as 20 horas para ver se fica melhor para vocês, tá? Claro que eu vou fazer essa medida pelo número de pessoas que acompanham a live. Se eu tiver mais pessoas acompanhando a live de quinta... Quando acabarem essas 12, eu vou manter a de quinta às 22 horas. Se eu tiver mais pessoas acompanhando a de segunda, aí quando eu terminar a parte do roubo da Mona Lisa, eu vou migrar a live de quinta-feira para segunda-feira às 20 horas. Tudo isso vai depender do número de pessoas que vão conseguir acompanhar a live do início ao fim, tá? É isso que eu vou medir nessas 12 lives de segunda-feira. Então vamos lá, galera. Leram o texto... Incrível, muito bom. Agora vem o segundo ponto. Vocês acabaram de trabalhar a primeira das habilidades, que é o reading. Vocês leram o texto. Agora vocês vão trabalhar o listening. Eu quero que vocês prestem atenção. Eu vou ler o texto completo aqui. Quero que vocês prestem bastante atenção nele. E depois eu vou fazer uma perguntinha, tá? Posso começar a leitura? Vamos lá? Por favor, cessem os comentários agora, só prestem bastante atenção no áudio. Let's get going. Deixa eu ver se é essa página mesmo. Yes, it is. Foi. This is probably the most famous painting in the world. It is the Mona Lisa, and it was painted by Leonardo da Vinci. You can see copies of it in lots of art books and encyclopedias. But if you want to see the real thing, you have to go to the Louvre Museum in Paris. People who go there and see it are usually surprised by two things. First, they're surprised because they feel the eyes of the painting looking at them wherever they stand. This is because Da Vinci's model was looking straight at him when he was painting her. Second, people are often surprised by how small the beautiful painting is. It is this second fact which made this true story possible. Muito bom. Terminada a leitura. A minha pergunta para vocês é, aquela que quem acompanha já sabe, né? Quanto por cento você entendeu do texto que você acabou de ouvir? Digita aqui para mim quanto por cento você entendeu do texto que você acabou de ouvir. Vamos lá? Manda aqui para mim.
Galera, lembrando desses momentos que eu fico em silêncio aqui, é só pelo fato de que tá tendo um delay grande e eu preciso ler as mensagens. Isso aqui é uma aula, não é uma live, simples live, é uma aula. E nessa aula eu vou ensinar. Para ensinar, eu preciso ouvir de vocês, eu preciso ter as perguntas de vocês, eu preciso interagir com vocês. Amanda. Amanda tá com calo nas costas já de fazer essa aula, né, Amanda? Meu Deus, caramba, entendi 95%. Rafael, bom, Pierre já participou. Rafael, 70%. Very good. Quem mais? Vamos lá. 95%. Alisson Silva, 50%. Bem-vindo, Alisson. Show de bola, cara. Se você não assistiu, eu acabei de ler a mensagem aqui que você não assistiu nenhuma. Legal. Anderson Ítalo Pereira, 60%. Muito bom. Fantastic. Mais alguém? Vamos lá, galera. Mandem aqui a porcentagem, porque eu leio as porcentagens de vocês e no final, quando a gente fizer o fecha dessa aula, eu consigo ver o quanto cada um de vocês conseguiu aprender, tá bom? Eu amo essas aulas. I know it, Amanda. I know it. I love having you around. Thank you. Muito bom, turma. Vamos lá então. Agora é o momento de você pegar papel e caneta. Pelo seguinte, aliás, pegar o que você já tinha anotado lá. Eu espero que você tenha anotado. Se você não anotou, você vai ver o seguinte. Quando chegar na final da sala, você vai ficar com raiva de não ter anotado, porque você poderia ter aprendido um monte de coisas. E por não ter anotado, você talvez não aprenda. Então, siga o meu conselho, tá? Pegue papel, pegue caneta e faça as anotações aí. Gente, eu estou tentando organizar a luz aqui para que fique melhor. Então, I'm sorry for the mess. Desculpa pela baderna aí. Ah, melhorou. Melhorou. Is it better? Yes, yes. Parece que melhorou agora um pouco. Fantastic. Let's go, people. Vamos lá então, galera. Agora que vocês já compreenderam e descompreenderam, vamos lá. Vamos trabalhar o texto detalhadamente agora, onde eu vou explicar as palavras principais. Então você vai aprender verbos, você vai aprender expressões durante essa aula. Faça as tuas anotações aí. Bora lá. This is probably the most famous painting in the world. Então vamos começar aqui, turma, com esse the most famous. O que que é esse most famous? Famous é famoso. Most famous é o mais famoso, tá? Então, esse most famous é o mais famoso. Esse most, galera. Ah, peraí, só um pouquinho. Ok, yes. Esse the most é o superlativo, tá? Eu te digo assim, ó. This actor is more famous than that actor. Então tá, esse é mais famoso que aquele. Agora, se eu quiser dizer que esse é o mais famoso de todos, isso é o superlativo. Eu vou usar the most famous, ok? This is probably the most famous painting in the world. No caso aqui, não é o mais, né? É a mais. Porque a gente tá falando de uma pintura. Painting. Pintura. Very well. In the world. It is the Mona Lisa and it was painted. Esse was aqui, ele é o passado do verbo to be. Deixa eu só ver se eu consigo abrir um pouquinho a tela aqui para mim. Hold a second, my people. Yes, yes, yes. Okay, very well. Fantastic. Então, vamos lá. Was painted, esse was aqui é o foi pintada, tá? Foi pintada by Leonardo da Vinci. You can see copies of it. Aqui a gente tem mais dois verbos, né? A gente tem o can, que ele indica possibilidade, capacidade. Então, você pode. See, aqui nós temos o verbo to see, que você vai ver várias vezes nesse livro, tá? O verbo to see é o verbo ver. Copies of it
And lots of art books and encyclopedias. Gente, esse lots of é uma expressão, tá? Essa expressão é muitos ou muitas. Olha lá. Muitos ou muitas. Rui, mas eu conhecia a lot of. Gente, a lot of e lots of é a mesma coisa, tá? Então, a lot of ou lots of. Se você colocar o lots of, você não usa o a. Se você, aí você coloca a lot of, colocou o S no lot, não precisa do a. Os dois são a mesma coisa. A lot of ou lots of. Então, você pode ver cópias dela em a lot of art books and encyclopedias. But, if you want to see the real thing... Aqui, gente, a gente tem o verbo to want, que vocês com certeza conhecem, né? Vocês estão carecas de conhecer esse verbo, com toda certeza. Mas se tem alguém novo aqui, não tem problema. Galera que acompanha minhas lives sabe que eu respeito todo mundo que está nas minhas lives. Então, assim, o mais simples eu vou explicar, tá bom? Então, vamos lá. To want é o verbo querer. Então, but if you want to see the real thing, to see a gente já viu ali atrás, que é o verbo ver. The real thing, esse the real thing, ele é e não uma expressão, porque a tradução literal dele é a expressão, né? Se você quer ver o troço verdadeiro, a coisa real, exatamente isso aí, the real thing, a coisa de verdade, né? Opa. You have to go to the Louvre Museum in Paris. Aí nós temos aqui, ó. You have to. Esse have é o verbo ter. Como você tem aqui have to go, você tem que ir. Vamos colocar aqui o have. Deixa eu colocar o have to go inteiro, gente. Have to go. Tem que ir. Ok, very well. To the Louvre Museum in Paris. Ti e tal, fica tranquilo, chegou atrasado não tanto assim, tá bom aí? Vejo muito estudando que was e were trocam o significado dependendo do contexto. Thalia, eles não trocam o significado, tá? Vamos fazer uma pausa e explicar essa questão do was e do were aqui. Não, não vamos fazer uma pausa, deixa eu terminar isso aqui e daí eu explico pra você essa questão do was e do were e com certeza é algo que vai fazer assim na tua cabeça, ó. Por isso que muda. Já chegamos lá. Deixa eu até colocar aqui. Para não esquecer, explicar was e were. Bora. Chegando lá, eu já faço isso. Ok. People who go there to see it are usually surprised by two things. Galera, esse who, ele significa quem, tá? O que acontece é quando você fala de pessoas, ele também pode significar que. Então, nesse caso, pessoas que vão lá and see it are usually... Esse usually é geralmente, usualmente, tá? Alright, let's make it usually. Geralmente. Surprised by two things. First, they are surprised because they... Feel the eyes of the painting looking at them. O verbo to feel é o verbo sentir. Alright. Opa. Então, elas sentem the eyes of the painting looking at them wherever they stand. Esse wherever, gente, é onde quer que. Onde quer que eles estejam. Esse stand não é realmente o ficar de permanecer, né? É o stand é de estar, tipo, estar em pé. Por exemplo, I'm sitting here. I'm giving a class, I'm sitting. Agora, se eu ficar em pé, eu vou dizer I'm standing. Eu tô em pé. Tá? Então, onde quer que eles estejam, nesse caso aqui. Opa. Wherever they stand. Very good. Opa.
ficar de pé. Muito bom. Very well. Só um pouquinho, gente. Deixa eu fazer um negocinho aqui. Opa. Yes, very good. This is because Da Vinci's model was looking straight at him. To look, pessoal, é o verbo olhar. Mas ele não é só olhar, tá? Dependendo da palavra que ele traga com ele, ele fica com outros significados, tá? Então aqui, ó, o was já eu estava. O looking at é olhando. Então eu vou colocar aqui depois do at, galera. Opa. Ok. Good. Olhando para. Só para ficar de um jeito mais uniforme, deixa eu só colocar esse aqui em preto de novo. Very good. Só um pouquinho, galera. Olhando para ele. Looking straight. Esse straight é direto, diretamente, tá? Então, straight. Nesse caso aqui, a gente vai entender ele como diretamente. Então, essa sensação de que a pintura está olhando para você é porque quando foi pintada, a modelo, né? The model was looking straight at him when he was painting her. Quando ele estava pintando ela. Alright. When he was painting her. Very well. Vamos lá. Second. Segunda situação que assusta as pessoas. People are often surprised. Esse often também é o geralmente, tá? Frequentemente, vai. Surprised, but how small the beautiful painting is. Esse how small, pessoal, é o quão pequeno, no caso, o quão pequena, porque é uma pintura, né? O quão pequena the beautiful painting is. It is this second fact which made this true story possible. Esse which também é que. De repente alguém falou assim, Rui, mas você falou que o who também era que. Exatamente. O who também é o que. Só um pouquinho, deixa eu só tentar aumentar um pouquinho essa imagem, gente. Para mim aqui, para facilitar. Ok, very good. No. Fantastic. A diferença é a seguinte, pessoal. Quando a gente fala o who, esse who é para pessoas. Agora, olha só. Esse which foi usado aqui porque não está falando de pessoas. Está falando do fato. O fato que, o fato qual, né? Que made this true story possible. Então vamos lá, gente. Minha pergunta, alguma dessas palavras que foram vistas aqui, aliás, tem alguma palavra que eu não expliquei que você que está assistindo a live não sabe? Me diz aí. Se tiver alguma palavrinha, manda aí que a gente vai trabalhar ela. Just let me know the word and let's make it. Tudo tranquilo? Posso continuar? Então, antes de eu continuar, temos uma aula bônus no meio da aula, galera.
Essa aula bônus é aqui sobre a pergunta que a Thalia fez. Turma, prestem bastante atenção no que eu vou explicar para vocês agora, que não tem nada a ver com o roubo da Mona Lisa. Nada. É só uma coisa bem importante para o inglês, tá? Gente, as pessoas têm dificuldade com o verbo to be, porque ela falou assim, ah, mas se eu quiser dizer que é, é é is ou é é are? Galera, inglês pode ser aprendido traduzindo, sim. Eu aprendi inglês traduzindo, tá? O início das minhas aulas foram ali, o início das minhas self-taught classes, né? As minhas aulas que eu criei, que eu fui atrás, foram traduzindo músicas e eu aprendi traduzindo. Porém, vocês sabem que tem um momento ali que você tem que entender que a tradução já não vai te ajudar tanto, que você entra no processo da compreensão. Então assim, ó, não adianta, aqui tá o was e o were, mas eu vou falar sobre o am, o is, you are, tá? Por quê, galera? Se eu te digo assim, ó, ele é, a gente vai traduzir assim, ó, he is, certo? Agora, peraí, se eu disser, você é, é you are. E isso dá um nó na cabeça dos alunos. Rui, mas é, é is ou é, é are? E agora? E se eu te disser que, por exemplo, é assim. Peraí, deixa eu colocar outra frase aqui para facilitar. É verde. Se eu quiser dizer é verde, vai ser assim, ó. It's green. Very good. Peraí, então quer dizer que o é, ele pode ser are. O é, ele pode ser is. E o é, ele pode ser it's. Isso dá um nó na cabeça dos alunos. E agora vem, não compre plante. How are you? I'm good, from Bahia, Brazil. Fantastic. Hi there, the brother of Sarah. Sarah's brother, hello! Kiss in your heart, welcome to my class. Então vamos lá, galera. Qual o grande problema? Thalia, você que mandou essa dúvida aqui, tá? O que acontece na cabeça do aluno que fala português? Ah, como é que se fala é em inglês? Ah, é pode ser is, are ou it's. Esquece isso. Esquece. Conjugação de verbo é conjugação de verbo, tá? Tá certo se eu disser assim pra você? Eu posso dizer assim? Nós é amigo? Eu posso falar isso? Diz aí pra mim. Da tua opinião, eu posso dizer assim? Nós é amigo? Nós é amigos. Então tá. Eu posso dizer essa frase? Não cabe, né, gente? Mas por que que eu não posso dizer? Ah, porque é... Nós somos... amigos. Bom, a questão aqui é a seguinte. Por que que não é nós é e é nós somos? Não tem nada com tradução, galera. Somos é a conjugação do verbo ser na primeira pessoa do singular, que é nós. Nós somos. Eu não posso colocar nós é. Porque isso é conjugação do verbo. Quando você pensa em inglês, você tem que entender que o are é a conjugação do verbo to be com you. Eu não posso colocar you is. Se eu colocar you is, é isso aqui, é nós é. A gente semos, é esse tipo de coisa que acontece. Então o que você tem que gravar é, ai, o is significa não, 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 não. O is é a conjugação do verbo to be para ele e ela. He is, she is. E o it também, né? It is. Eu tenho que entender que o are, ele não significa é ou está. O are é a conjugação do verbo com you, we e they. Ponto. Am não é sou ou estou. Am é a conjugação do verbo quando a gente fala de I. E ponto.
Se você entender assim, você não vai mais ter esse problema. A mesma coisa acontece com was e were, que a tua pergunta foi com was e were, né? Porque é o passado do to be. Was é a conjugação do verbo to be no passado para I, he, she, it, ponto. Were é a conjugação do verbo para you, we, they, ponto. Entende que é a conjugação do verbo e não a tradução. Não é o que ele significa, é o uso dele, tá? Por isso que o brasileiro engata nessa parte, porque ele tenta traduzir o verbo. Gente, verbo é conjugado, não tenta traduzir. Entenda a conjugação, que em inglês é super fácil, tá? Thalia, você que fez a pergunta, compreendeu? Ficou claro isso aqui? Eu vou gravar um vídeo no Instagram depois para deixar lá para vocês. Espero que você tenha compreendido. Dá um print aí na tela, se for o caso, que eu vou apagar e voltar para a aula do roubo da Mona Lisa. Yes, very good. Back to work. De volta aqui pro roubo da Mona Lisa, galera. Ah, então, Thalia, foi ou estava? Por quê? Porque o verbo to be é ser ou estar. O passado do verbo ser pode ser estava, e o passado do verbo estar, do ser é era, e o passado do estar é estava. Esteve, estive, estivestes, estivemos, tudo isso aí, tá? Por isso essa baderna. Fantastic! Let's get going! Galera, agora que a gente já trabalhou essa parte aqui do texto, a gente vai entrar em outro momento desse texto aqui, tá? Nós vamos agora ler esse texto. Então a gente já trabalhou a leitura, o reading, que foi o primeiro passo teu nessa aula. Depois vocês trabalharam o listening. Por quê? Porque eu li o texto e vocês só ouviram. Ponto. Agora você vai trabalhar o speaking, tá? Como vai funcionar isso aqui? Eu vou ler o texto, frase a frase, e eu vou dar o tempo necessário para que você repita o texto aí na sua casa. Lembrando, galera, isso aqui é uma aula, tá? Não sei se eu estou falando besteira, mas do que eu conheço, eu não vejo muitas lives assim, onde os alunos podem participar, onde eles podem fazer uma aula. E quanto vocês pagaram para estar aqui hoje? Eu acho que nada, né? Não, nem vaquinha eu botei aqui para vocês. É gratuito, galera. Aproveitem. Aproveitem. Ah, mas eu não gosto desse texto. Não interessa. As palavras que estão nesse texto vão estar na tua vida com toda certeza. Então, aproveita essa aula. Aproveita, repete as frases, presta bastante atenção na pronúncia, faça o practice do speaking, porque ele é muito importante para você. Lembrando que tem 25 pessoas assistindo a aula aqui agora. Por favor, se vocês puderem, compartilha, pega o link da aula, manda no grupo do WhatsApp da galera que estuda inglês, posta essa live para a galera vir aqui estudar junto com você. Maravilha? Então vamos lá, pessoal. Vamos fazer o listening. Meu mouse desapareceu. Here it is. Very good. Fantastic. Vamos lá, então? Todo mundo pronto aí? Posso começar? Quando eu puder começar, me avisem. Agora vocês não escrevam mais nada nos comentários. Só prestem atenção. Listen and repeat. Todo mundo pronto aí? Yes, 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 yes. Go ahead, please. Very well. Let us go. Vamos lá, turma. Bom, para facilitar para vocês, cada frase que eu for ler, eu vou deixar ela highlighted, tá? Então vamos lá. Eu vou dar espaço para que vocês repitam, então não se preocupem, tá? This is probably the most famous painting in the world. It is the Mona Lisa, and it was painted by Leonardo da Vinci. You can see copies of it in lots of art books and encyclopedias.
But if you want to see the real thing, you have to go to the Louvre Museum in Paris. People who go there and see it are usually surprised by two things. First, they are surprised because they feel the eyes of the painting. Só até aqui. Looking at them wherever they stand. This is because Da Vinci's model was looking straight at him when he was painting her. Second, people are often surprised but how small the beautiful painting is. It is this second fact which made this true story possible. Very well. Muito bom. Quem aí repetiu todas as frases? Very good. Hey, Maggie May, how are you doing? Fantastic. Galera, lembrando, tá? Essa é uma aula. Aproveite essa aula. Trabalhe o listen and repeat. Memorize em que ponto dessa live aqui a gente está fazendo esse listen and repeat. E depois, se for o caso, repita. Bota lá para tocar de novo depois da live e pratica, galera. Prática, prática, prática. Cheguei bastante, mas cheguei em uma hora perfeita. Rui, hoje tá cedo. Pra não acordar o povo. O Rafael sofre com os repetitions de quinta, né? Muito bom. Dean, how are you? Fantastic. Ok, consegui falar quase tudo, legal. Aline é nova aqui. Que legal, Aline, que você conseguiu repetir. Que bom! Galera, seguinte, tem mais uma página pra gente trabalhar hoje. Vocês querem trabalhar essa página hoje? Vai mais uma meia hora. Se não, a gente trabalha na live que vem. Manda aí que tá na mão de vocês. Cris, a questão de nomes próprios ela é bem complicada, tá? O que acontece? Você não pode traduzir nomes próprios. Não se deve traduzir nomes próprios. A pessoa fala, ai, João em inglês é John. Não. João é João. John é John. Ai, Maria em inglês é Mary. Não. Maria em inglês é Maria. Mary é Mary. E Mariah é Maria. São nomes diferentes. O que você tem são nomes
equivalentes. Por exemplo, tem um cantor americano chamado Huey Lewis. Huey é o próximo sonoramente do Rui, tá? Mas não significa Rui, para com isso. O que que acontece? Você vai falar o teu nome no teu idioma, ponto. Se você for falar, sei lá, Abraham Lincoln, procure falar como eles falam. Procure pronunciar o nome da maneira com que o nome é dito na língua materna. Esse é o segredo, tá? Para mim pode ser hoje. Over time and the present, yes. Vamos para a segunda então? Boa, maravilha. Mas primeiro a gente vai encerrar essa aqui da seguinte maneira, galera. Olha só. Agora, o que que eu vou fazer? Esse é aquele momento, e eu sempre vou fazer isso porque tem gente nova. Ó, vira de costas para a tela do computador. Relax, fica relaxadão aí, numa boa. Porque essa última parte de cada uma das páginas é a seguinte. Eu vou ler para vocês, tá? E eu quero que vocês somente ouçam a minha voz. Eu não quero que vocês leiam o texto, eu não quero que vocês olhem a leitura, nem as palavras que vocês notaram. Eu quero que vocês simplesmente ouçam. Esse é o último ponto de cada aula. A gente vai fazer a segunda página já também, tá? Mas vamos encerrar essa página aqui. Por quê, galera? Primeiro, vocês ouviram o texto. Legal. E agora vocês vão ouvir de novo e vão ver a diferença que vai dar no que vocês estavam preparados para ouvir. Beleza? Vamos lá, então? Ah, mas antes disso, tem 28 pessoas assistindo a live. Aquele pedido super importante de todas as lives. Galera, o meu trabalho é divulgado pelo que vocês fazem. Então, eu vou pedir para vocês... Dá aquele print na tela, tá? Deixa eu até puxar essa página para cima aqui, que é a página que a gente trabalhou, joia. Dá aquele print na tela, posta no teu stories lá, marca @professorruiventura. E se você puder, tá? Coloca as palavras que você acha da live lá para a galera ler. Isso é importante para mim, tá? Lembrando que as frases mais legais, as coisas que realmente mexem comigo, que eu sinto que o aluno tá de coração ali, eu geralmente eu reposto. Maravilha? Vamos lá, 5 segundos para o print. Yes! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yes? 2, 1, 0. Thank you so much! Vamos lá, turma! Silêncio total agora aí na casa de vocês. Deixa eu ler aqui só um pouquinho. Indominus Play Gamer. Cara, deixa eu corrigir o que você escreveu aqui, porque isso é uma coisa bem séria, tá? Deixa eu fazer uma correção super importante aqui. Talvez uma das coisas mais importantes que vocês possam ouvir na aula de hoje. Pessoal, o Indominus Play Gamer colocou aqui. Nem todo mundo tem um aparelho fonético, é fonador que você quis dizer, para pronunciar qualquer nome. Indominus, tem, tá? Todos os seres humanos, sem exceção, têm o mesmo aparelho fonador. Então, sim, qualquer ser humano vivo consegue reproduzir qualquer som de qualquer idioma, e digo mais, com perfeição. O aparelho fonador é o mesmo. O que acontece é, você tem fonemas que às vezes não são usados em uma cultura ou em um idioma, ou às vezes em um dialeto dentro de um idioma. E por você não estar acostumado a repetir aquele fonema, você tem dificuldade de reproduzir. Mas o aparelho fonador é igual para todos os seres humanos. O que acontece é isso. São músculos que você não desenvolve por não trabalhar certo fonema e que dá esse PTzinho aí. Mas sim, qualquer palavra é pronunciável por qualquer ser humano vivo. Sem a menor sombra de dúvida. Ok? Good. Fantastic! Fiquei com dificuldade de compreender apenas a frase "People are often surprised". Tá aí. People are often surprised. Galera, bora lá então. Virem os cadernos. Parem de olhar para o computador.
façam o que quiserem, mas não leiam mais nada. Agora eu vou ler o texto e eu quero ver quanto vocês compreenderam. Vamos lá? This is probably the most famous painting in the world. It is the Mona Lisa. And it was painted by Leonardo da Vinci. You can see copies of it in lots of art books and encyclopedias. But if you want to see the real thing, you have to go to the Louvre Museum in Paris. People who go there and see it are usually surprised by two things. First, they are surprised because they feel the eyes of the painting looking at them wherever they stand. This is because Da Vinci's model was looking straight at him when he was painting her. Second, people are often surprised by how small the beautiful painting is. It is this second fact which made this true story possible. Muito bom! Agora é a hora da verdade. Quanto por cento vocês conseguiram compreender sem ler? Só ouvindo. Quanto melhorou a tua percepção auditiva trabalhando esse texto aqui? Vamos lá. Quanto por cento você compreendeu? Manda aqui. Let's get it. Lembrando, pessoal, às vezes eu fico em silêncio só pelo delay que tá tendo aí, tá? Pierre, você pode colocar simples direto ali, ó. Understood 100%. Muito bom. Muito bom. Show de bola, galera. Fantástico. Bom, vamos então para a segunda parte? Ou será que a gente vai deixar para a aula que vem? Gotcha, thanks, good, fantastic, 90%. Que legal, Aline. Se eu não me engano, Aline, você tinha compreendido 10% lá no início. Eu não tenho total certeza, mas eu acho que você tinha colocado lá 10%. Eu estou procurando aqui nos comentários quanto você tinha compreendido. Ah, não, a Aline tinha ido bem. Não, a Aline já estava lá em cima. 75 para 90. Alguém colocou 1% bem baixinho ali. Eu consegui entender o Mona Lisa. Ó, Davi, já não perdeu tudo, cara. Meu listening está incrível. Fantastic, I'm so happy for that. Então vamos lá, turma. Vamos para o próximo agora. Agora, nesse próximo, eu vou pegar um pouquinho mais pesado com vocês, tá? Vocês sabem que todo estudo, ele está diretamente ligado a esse aumento gradual de dificuldade. Então, agora, vocês vão ouvir a segunda página. Só que se por acaso eu fizer assim, ó, opa, vocês vão ter acesso a ela. Mas eu não vou fazer assim. Então, esta segunda página eu vou ler direto do livro, e eu quero que vocês prestem muita atenção para me dizerem o quanto vocês vão compreender. Agora o troço pegou outro preço. Ok, todo mundo pronto? Posso começar? Legal, Bianca, que show. Então foi. Pay attention. Galera, cessem os comentários agora. Vou começar a leitura. Ó, deixar a Mona Lisa aqui para vocês enquanto eu leio. In 1910... the management of the Louvre Museum decided that it was necessary
to put glass security covers over many of the museum's treasures to protect them against vandals. A team of glaziers, people who work with glass, was employed to do the job. One of the team was an Italian called Vincenzo Perugia. One night, when Perugia left work, a man who called himself Il Signore followed him. Il Signore told Perugia that he had the plan to steal the Mona Lisa. He asked Perugia to help him and told him that he would pay him a lot of money for his part in the crime. Perugia immediately agreed to work for Il Signore. Agora a coisa apertou, né, galera? Quanto por cento vocês entenderam dessa segunda parte? Manda pra mim. Só deu abaixo. JV mandou ali um 90%. Fantastic. Good. Very good. Muito bom. Pessoal, que joia ler, ver esses números aqui, me deixa contente, demais. Turma, seguinte, muito importante entender uma coisa, tá? Se você, por acaso, ouviu esse texto e não entendeu muita coisa, não tenha vergonha de colocar ali, entendi 5%, não entendi bosta nenhuma. Pode colocar também. A ideia aqui qual é? A ideia não é pegar um monte de gente que entendeu 100%. A ideia aqui é pegar você que entendeu 1%, 2%, 5%, 10%, nada. E mostrar para você o quanto você pode aprender inglês se você participar de uma aulinha só, tá? Vamos lá, very good. Rafael pegou pesado, tá ali. Eu e meus 10%. Fantastic, very good. Thalia. Vamos lá, galera. Agora segue aqui para vocês a segunda página. Então vocês têm aí 2 minutinhos para darem uma lida nessa página para a gente trabalhar ela. Indominus Playgamer mandou uma pergunta muito bizarra. Rui Paixão, em inglês é fall... Não! Tá, entendi. Cara, to fall in love é apaixonar-se, tá? To fall in love. Passion é paixão, tá? Mas a expressão se apaixonar, que vem de paixão, é to fall in love. Very good. Turma, tá aí o texto. Deem uma lida nele pra gente trabalhar. Fantastic. Very good. Vamos lá então, galera. Anotem as palavras que vocês não conheciam para que a gente possa trabalhar. Thaís Ariel perguntou, Rui, a live fica salva? Fica, Thaís. Aqui no meu canal eu deixo todas as lives salvas. É só você ir lá e assistir quando você quiser, tá bom? Good? Turma, bora lá. Agora que vocês já anotaram as palavras, eu vou ler e vocês vão acompanhar a leitura comigo. Acompanhem a leitura comigo agora, tá? Não é para repetir, é só para acompanhar. Eu já te digo que a tua compreensão já vai aumentar um pouquinho. Vamos lá. In 1910... the management of the Louvre Museum decided that it was necessary to put glass security covers
over many of the museum's treasures to protect them against vandals. A team of glaziers, people who work with glass, was employed to do the job. One of the team was an Italian called Vincenzo Perugia. One night, when Perugia left work, a man who called himself Il Signore followed him. Il Signore told Perugia that he had a plan to steal the Mona Lisa. He asked Perugia to help him and told him that he would pay him a lot of money for his part in the crime. Perugia immediately agreed to work for Il Signore. Bom, acredito que aqui já deu uma melhorada e o percentual deve ter subido um pouquinho, certo? Então vamos lá. Quanto vocês compreenderam aqui, galera? Manda lá para mim, por gentileza. Quem já sentiu uma diferença só de ler? Manda lá. Let me know. Let me know. Ó, tá bom aí, hein? Muitas palavras que vocês não entenderam aqui, pessoal. Nossa, muito, tô em dúvida de três palavras só. Essas três palavras nós vamos ver agora, agora, agora. Vamos lá então, turma. In 1910, the management of the Louvre Museum decided that it was necessary to put glass security covers over many of the museum's treasures to protect them against vandals. Deixa eu abrir o Word aqui e vamos trabalhar. Galera, a palavra management é a gerência, tá? Opa, aqui. Yes. A gerência, né? O pessoal que comanda a coisa lá. Of the Louvre Museum decided that it was necessary to put glass security covers. Então vamos lá, gente. Palavra por palavra. Glass, vocês sabem que é vidro, certo? Então vamos lá, vidro. Aí nós temos security, que é segurança, e cover, que é cobertura. Então olha só, quando você fala assim, ó, glass security covers, a gente está falando de coberturas de segurança feitas de vidro. Over, ou seja, sobre, né? Many of the museum's treasures. A palavra treasure, galera, é tesouro. Ah, to put é colocar. To protect them against vandals. Galera, esse against aqui, ele é o contra, tá? E vandals, é só você colocar um O. Vandals é vândalos. A team of glaziers. Ó, esse glazier já está explicado aqui dentro do parênteses. Ó. People who work with glass. Quem são as pessoas que trabalham com vidro? São os glaziers. Isso é o quê? É o vidraceiro. Opa, é o... Cadê? Tá aqui. Vidraceiro.
Was employed. O verbo to employ, o employed aqui, ele tá como empregado, né? Foi dado emprego a. Empregado no sentido do verbo, tá, gente? Was employed, foi empregado, ou seja, ganhou o emprego to do this job, para fazer esse trabalho. Este trabalho, job. Very good. One of the team was an Italian called Vincenzo Perugia. Galera, esse called aqui, ele vem do verbo to call, que pode ser ligar, no sentido de ligar telefone, ou de chamar. Então, aqui, como ele está no particípio, aí você tem o chamado. Um italiano chamado Vincenzo Perugia. One night. Eu perco o meu mouse aqui, é um saco. Tá lá. Ok. One night, when Perugia left work. Esse left, galera, ele é o passado do verbo to leave. Agora a pergunta é, o que é esse verbo to leave? O verbo to leave é deixar, partir. Mas tá no passado. Então, Perugia left work. Uma noite quando ele saiu do trabalho. A man who... O who nós aprendemos há pouco na página anterior, né? O homem que called himself. A gente acabou de ver o called aqui, ó. Né? Chamado. Então, o homem que chamava esse himself, gente, chama-se pronome reflexivo, tá? Ele significa ele mesmo. Então essa frase fica assim, ó. Um homem que chamava ele mesmo de il signore followed him. Aqui o followed é um verbo que está no passado, galera. O verbo to follow, esse ed indica que ele está no passado, mas o verbo to follow, ele significa seguir. Followed him. Ele, né, seguiu ele. Il signore told Perugia that he had a plan, ok. O had, galera, ele é o passado do verbo to have. Que é o verbo ter. Como ele é o passado do verbo ter, amando essa aula dupla. Como ele é o passado do verbo ter, Perugia, that he had a plan to steal the Mona Lisa. E aqui a gente tem o verbo roubar. Pergunta. A gente tem dois verbos para roubar. To steal e to rob. Vocês sabem a diferença? Sabem? Vou explicar a diferença de to steal e to rob. Você faz assim, ó. Para entender bem esses dois verbos, você faz assim, ó. Você pega o teu celular, você abre o Instagram, na página de um cara chamado Rui Ventura. Você vai lá na página Professor Rui Ventura. Aí você baixa e lá tem assim, ó. To steal e to rob. Tem a postagem aqui. Clica lá que você vai entender direitinho a diferença entre esses dois verbos aqui, ok? To steal e to rob. Essa é a diferença. É só assistir o vídeo lá. Ok. To steal the Mona Lisa. Tinha um plano para roubar a Mona Lisa. He asked Perugia to help him. Aqui nós temos o verbo to ask no passado, tá? Mas aqui tá o verbo ask. O verbo to ask, pessoal, ele pode ser pedir ou perguntar. Então, ele pediu para Perugia to help him. E o verbo to help, a gente conhece bem, né?
O verbo to help é o verbo ajudar. Him and told him. Deixa eu só diminuir um pouquinho o negócio aqui, peraí. Muito bom. Opa. Yes. Yes. Very good. Caramba, não consigo. Aqui tá bom, beleza. Very well. And told him. Galera, o verbo told aqui é o passado do verbo to tell. Perdi o troço. Ah, tá. Saí de lá. Told him. Vamos lá. O verbo to tell é dizer. Ali tá no passado, né? Told him that he would pay. Turma, esse would aqui eu vou ensinar os dois juntos, tá? Quando a gente fala o would, ele dá a terminação ia ao verbo, ele é um modal verb. Então o verbo aqui é o pagar, que é o to pay. Quando você fala would pay, você quer dizer pagaria. Pagaria. Muito bom. Pagaria ele a lot of money. Se vocês lembrarem, na primeira página, a gente trabalhou ali o lots of art books and encyclopedias. E eu falei lots of, e eu disse, galera, é a mesma coisa que a lot of, que é o que vocês estão vendo exatamente aqui, tá? Então, o a lot of também é muito. Opa. Muito. Então, a lot of money for his part in the crime. Pagaria o Perugia uma cacetada de dinheiro pela parte dele no crime. Perugia immediately agreed. Agora vamos entender esse agreed aqui. O verbo to agree é o verbo concordar. Então vamos lá. Ok. Concordar. To work for Il Signore. E o Perugia imediatamente topou trabalhar para o Il Signore. Qual que é o trabalho? O trabalho lindo de roubar a Mona Lisa, né? Fantastic. Parte 2 ele deve colocar nos comentários. Ah, bem lembrado aqui, JV. Vou deixar sim, tá? Vou deixar, inclusive eu vou fazer isso já para não esquecer. Já vou colocar na descrição do vídeo, galera. Deixa eu fazer isso já nesse exato momento. Para não ter problemas depois. Fantastic. Já tá aí. Ponto. Já tá na descrição do vídeo o texto que a gente está trabalhando aqui, turma. Alrighty then. Let's get going. Fantastic. Very good. Muito bom, turma. Alguma palavra faltou? Pessoal, lembrando que quando vai subindo muita pergunta, aqui eu acabo não vendo a tua pergunta, me perdoa. E assim, parece que não, mas é complicado ficar aqui focado e tal. Daí olha pra lá. Então, se eu não respondi tua pergunta, deixa nos comentários depois que eu respondo ela, tá? É até melhor, né? Porque você vê, hoje na aula, se a gente não tivesse parado pra explicar o was e were, teríamos feito mais rápido. Então, deixa as perguntas lá, ok? Ok, very good. Fantastic. Não estou conseguindo fazer as anotações e vou trabalhando com ele depois. Ok, depois você faz isso. Onde posso achar esse texto para trabalhar com ele depois? Tá aqui já. Fantastic. Fantastic. Very good. Very good. É, pegou o Perugia saindo ali do trabalho e vem cá, vamos. Vem mancomunar comigo para a gente fazer um esquema. Very good. Galera, não tem mais palavras aqui, show de bola, ok? Agora vamos lá e vamos trabalhar o listen and repeat. Já trabalhamos, ó, começamos só com o listening, daí fizemos o reading, agora a gente vai trabalhar o speaking. Eu vou ler o texto e eu quero que vocês
repitam o texto comigo, ok? Todo mundo pronto aí? Posso começar? Posso dar o ok? Cessa os comentários. Vamos lá. Listen and repeat sentence by sentence. Okay, very good. Então, vamos lá. In 1910, the management of the Louvre Museum... decided that it was necessary to put glass security covers over many of the museum's treasures. To protect them against vandals. A team of glaziers, people who work with glass, was employed to do the job. One of the team was an Italian called Vincenzo Perugia. One night when Perugia left work, a man who called himself Il Signore followed him. Il Signore told Perugia that he had a plan to steal the Mona Lisa. He asked Perugia to help him. And told him that he would pay him a lot of money for his part in the crime. Perugia immediately agreed to work for Il Signore. Fantastic! Muito bom, galera. A Kelly acabou de chegar aqui. Atrasada, mas cheguei. Hello, Kelly. A Kelly veio para o santo sacrifício da saída. Good to have you. Management. Management. Thalia pediu aqui para repetir. Management. That's it. Amazing. Fantastic. Muito bom, galera. Turma, seguinte.
Quantos verbos aprendemos hoje? Alguns, claro, estão revisando, né? Mas quanta coisa nova aprendemos? O revisar também é importante, eu diria que tão importante quanto o estudar, tá? Immediately. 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 Fantastic. Vamos lá, galera. Agora, claro que a gente vai para aquela última parte. Mas antes disso, né? Deixa eu deixar aqui, como sempre, mais uma vez, a tone of things. Exactly. Turma, muita gente entrou, algumas pessoas saíram. Então vamos lá para que, quem sabe, não tinha entrado ainda. Aqueles 5 segundinhos. Galera, printa a tela. Bota lá no teu story do Instagram, marca Professor Reventura e coloca com as tuas palavras que você achou da aula de hoje, antes da gente entrar na última parte aqui. Então vamos lá, 5 segundos pro print. Yes, fantastic, good. Yes, 5, 4, 3, 2, 1. Yes, thank you very much. Muito bom, galera. Então vamos lá, turma. Última parte da nossa aula, antes de eu me despedir de vocês. Lembrando que na quarta-feira, às 15 horas, estou online pelo YouTube da Cultive. E na quinta-feira, às 22 horas, estarei online aqui de novo. Uma mensagem para vocês que estão aqui até agora. Galera, dentro aqui do meu canal do YouTube tem um monte de coisa. Eu sei que ele tá bem bagunçado, ainda não tenho experiência em trabalhar com o YouTube, tá? Então eu só vou vomitando o conteúdo lá, mas tem muito conteúdo. Essa playlist de lives aqui, ela tem um conteúdo gigantesco com muita coisa para você aprender. Todas essas aulas de live, elas são aulas, né? Todos esses vídeos de live são aulas onde você vai poder praticar. Se você quiser, você vai escrever, então... Por gentileza, assista as aulas, deixa o like nelas, deixa as tuas dúvidas para a gente aprender cada vez mais juntos. Divulga esse trabalho para a galera. Quem não está assinado aqui no canal ainda, não está inscrito, se inscreve. Pessoal, clica no sininho para receber notificação de quando eu estiver online ou quando eu postar alguma coisa. Porque assim, são 4 mil followers aqui no YouTube, né? Subscriptions. E mesmo assim... Com 4 mil inscritos, tem 25 pessoas assistindo a live. Muitas dessas pessoas inscritas no meu canal nem sabem que tá rolando a live. Então, divulga pra galera aí, tá? Toda segunda, 20 horas, tô online. Toda quinta, 22 horas, tô online. E todo domingo, às 21, eu tô no Instagram online também com alguma entrevista. Alright then, let's go. Turma, seguinte, vamos pra última parte. Eu vou ler o texto. Quero que vocês agora virem pra trás... Joga um pano em cima do computador, vira a tela do celular para baixo, se você está lendo por ali. Agora eu quero que você simplesmente ouça a minha voz e tenta compreender o que eu estou dizendo aqui. Vamos lá? Let's make it. Cessa os comentários agora, só prestem atenção lá. In 1910... The management of the Louvre Museum decided that it was necessary to put glass security covers over many of the museum's treasures to protect them against vandals. A team of glaziers, people who work with glass, was employed to do the job. One of the team was an Italian called Vincenzo Perugia. One night, when Perugia left work, a man who called himself Il Signore followed him. Il Signore told Perugia that he had a plan to steal the Mona Lisa. He asked Perugia to help him and told him that he would pay him a lot of money for his part in the crime. Perugia immediately agreed to work for Il Signore. Very good, very good. Vamos lá então, turma. Diz aí pra mim, quanto por cento você compreendeu dessa segunda parte da aula de hoje? Diz pra mim quanto você conseguiu compreender desse texto que nós acabamos de trabalhar. Manda aí. Very good.
fantastic. I took 100% thanks by these wonderful lives, teacher. You're the best. Thank you. I thank you. Thank you for these wonderful lives. I thank you, man. I thank you so much. Galera, lembrando, se você tem alguma pergunta, alguma dúvida, deixa aqui, tá? Nos comentários da live, assim que a live terminar, deixa a tua pergunta aqui para que eu possa responder para você ali no comentário. Se precisar, eu gravo um vídeo no Instagram ou aqui no YouTube e respondo para você, tá bom? Que comentário super importante, Indominus. Eu acho que esse comentário eu deveria... Acho que eu vou printar e vou postar no meu stories do Instagram esse aqui. No meio do negócio, o cara me manda assim: deu vontade de ir no banheiro. Aline, 100%, 100%. Não sei se entendi a palavra team, ok? Team, time, né? O grupo, equipe. Agora veio a continuação do comentário do Indominus aqui. Galera, compreenderam? Ó, Thalia, legal. Thalia, bem lembrado. Galera, quem não tá sabendo, tá? Eu tenho um curso na plataforma aventuracursos.com.br. Tá aqui o link. Você pode se inscrever na aventuracursos.com.br e ter acesso a uma semana gratuita do meu curso lá, tá? O que que acontece? O curso que eu tenho lá, ele tem 4 a 5 vezes mais conteúdo do que o curso que eu tenho na Cultive. Ele hoje está na aula 201, serão aproximadamente 700 aulas, só que nas aulas desse curso, a gente tem... Não somente a videoaula, é a videoaula, o material didático, você pode imprimir, você pode copiar, que é uma coisa que eu indico nas aulas para que você pegue prática de escrita. Fora o vídeo, as aulas, o material didático, você tem o workbook para você fazer exercícios de fixação. Você tem a correção desse workbook. Fora isso, você tem uma série de áudios para você fazer listen and repeat. E você tem áudio de conversação no meu curso. Rui, como assim áudio de conversação? Você tem diálogos dentro dele onde eu gravo hora A e hora B. E quando você escuta esse áudio, você pode interagir comigo no áudio, porque você tem o espaço certinho de tempo para responder as perguntas lá. Então não precisa, por exemplo, apertar o pause para repetir, tá? Nesses diálogos, você simplesmente aperta o play, eu falo uma frase, você tem espaço para falar a tua. É um curso que tem feito bastante sucesso, eu estou muito feliz com isso. Fora esse curso, também tem o Como Aprender Inglês com Música, que é um curso que te ensina a minha técnica, a técnica que eu usei para aprender o meu inglês. Tem uma galera aqui que faz o curso, faz um curso, faz os dois cursos, e podem dizer aí o que acham, deixem os comentários. Thalia já meteu ali, gente, os dois cursos são perfeitos, recomendo demais, de olhos fechados, legal. Então assim, galera... Me diz a diferença entre as palavras bye e bye. Bye com E é bye de tchau. Bye sem o E é o bye de por, pelo, né? Ah, tá aqui. Thalia já respondeu por mim ali. Fantastic! Muito bom. Galera, seguinte. Então é esse aí, tá? Só tem um pequeno detalhe, gente. Então aqui, ó. Esse curso aí, você pode acessar, você tem 7 dias gratuitos para ir lá fazer as aulas, tem 7 aulas liberadas, faça essas aulas, veja o que você acha. Para você se inscrever nesse curso, você tem duas opções, você entra na plataforma, você pode comprar o curso por lá direto. Qual o valor desse curso? Esse curso custa R$30 por mês em 24 parcelas. O curso completo são 2 anos, eu não vendo e nunca venderia algo do tipo, em 6 meses você vai falar inglês. Não, porque não é bem assim que funciona, tá? Então são 2 anos de curso, se você está procurando milagre, desculpa, eu não sou o cara. Se você está procurando aprender inglês de verdade, beleza, eu sou o cara. Tá? São 2 anos de curso, super embasado, com muito conteúdo, um curso mega completo, digo de boca cheia, é o maior e mais completo curso de inglês que você vai ter acesso, sem sombra de dúvidas, tá? Nada vai ter tanto conteúdo para você estudar quanto tem dentro do meu curso aqui. O que que acontece? 24 vezes de R$30, ou então,
você pode fazer à vista, tá? Que é 720. O curso de como aprender inglês com música, ele custa 600 e ele só pode ser comprado à vista ou no cartão de crédito. Só dessas duas maneiras. O detalhe é que, se você comprar o English to Go à vista, ou em 4 vezes com boleto direto comigo, sem se preocupar com cartão de crédito, 0 de juros. Se você fizer a compra de um English to Go à vista ou nessas 4 vezes, você ganha o curso de como aprender inglês com música. A galera está comentando aqui sobre... A Kellen também comentou, ó, English to Go é super, é melhor, recomendo, muito bom. O inglês com música, então, nem se fala, porque é uma música muito gostosa aprender com elas. Show de bola. Leonardo, o curso dá para você um certificado de conclusão, tá? Qual a diferença entre um certificado de conclusão e um diploma de proficiência? Eu não posso, eu não faria, eu não farei isso. Eu nunca vou emitir um diploma de proficiência sem sentar com o aluno via Skype ou frente a frente e ter uma conversa com ele. Depois de concluir o meu curso, se você quiser fazer um speaking comigo, fazer um conversation comigo, depois de concluídas todas as aulas, eu posso sim te fornecer um diploma de proficiência ou com uma porcentagem de proficiência, sem problema nenhum, tá? Mas o curso oferece sim um certificado de conclusão. Joia? Galera, é isso aí. Ah, um detalhe muito importante, essa mensagem tá aqui, ó. Tá aqui o meu telefone. Só que tem um detalhe, gente, e por mais que eu fale, dezenas de pessoas mandam mensagem para mim via WhatsApp. Galera, não mandem WhatsApp, tá? Porque eu não vou responder. Ponto. É simples assim. Ah, Rui, mas eu não tenho Telegram. Baixa o Telegram. Você baixa ele em 22 segundos. É o tempo que leva para baixar, tá? Ele é muito mais funcional do que o WhatsApp. Ele tem muito mais opções. Tudo que eu tenho dentro do curso está embasado dentro do Telegram. Sem o Telegram, você não vai ter acesso ao curso através de mim. Como eu falei, você pode se inscrever na plataforma e tá lá. Beleza! Tá? A diferença entre as pessoas que se inscrevem comigo via Telegram e quem se inscreve pela plataforma, qual é? As pessoas que entram em contato comigo, elas têm o meu contato direto, elas estão aqui, eu respondo, eu converso com elas, a gente troca informação, eu mando áudio. Então essa é a grande diferença. O apoio que você tem de mim, o apoio que você tem meu é muito maior. Ah, por quê? Pelo simples fato que você tem o meu telefone direto. Tá? Então, entra em contato. Faz a tua matrícula, que tá aí, tá aberta a quinta turma, a gente ainda tá aceitando matrículas. Maravilha? Galera, quero agradecer demais, demais, demais. Rui, ajuda você, faz, por favor. Make it up to you. Empatei nela em uma música. I'll make it up to you, cara, eu vou recompensar você. I'll make it up to you. Se você falar só assim, ó, it's up to you, é você que decide, você que sabe. Tipo, let's go to the movies. Aí você fala assim, it's up to you, você que sabe. Pode ir. Agora, vamos lá. Eu marco um encontro com você e eu não apareço. Putz, te dou o bolo. Tá? A gente vai almoçar e eu te dei o bolo. Eu te digo assim, I'm sorry, but I promise I'll make it up to you. Eu vou me redimir, eu vou resolver o problema. Isso significa, Cris, ok? Galera, acho que por hoje é só. Era uma live de 1 hora, né? Que é a programação que eu tenho para fazer as lives aqui. Mas a gente já tá aqui um pouquinho mais que 1 hora, né? A gente tá aqui 1h40. Então eu vou encerrar a live de hoje. Muito obrigado de coração a todos vocês que participaram. Por favor, vai lá no Instagram, posta, me marca, avisa as pessoas que aqui tem aula gratuita toda segunda e quinta-feira. Então a gente se vê de novo na quinta-feira, já com outra parte do Da Mona Lisa, que a gente está lá para frente já, tá? E na segunda-feira que vem, a gente vai trabalhar aqui a 3ª e a 4ª páginas do Roubo da Mona Lisa. Ok? People! Thank you so much. Deixe os comentários aqui no vídeo, deixe as perguntas aqui no vídeo. E a gente se fala na quinta-feira, e a gente se fala na segunda-feira, e a gente vai se falando sempre. Maravilha? Para quem faz o meu curso, a gente se vê amanhã ou mais tarde na aula que você for fazer. Para quem tá pelas lives, a gente se encontra ou na quarta às 3, ou na quinta-feira às 22, ou no domingo às 21. Fiquem com Deus. Forte abraço. A gente se fala. See ya!